O Amigo, Casimiro Cunha. Muitas vezes sobre a terra só achas o amigo vão, que te espera no caminho com o punhal da ingratidão. Mas é que nunca procuras o amigo terno e fiel, que roubaria a amargura dos seus instantes de fel. Esse amigo podes tê-lo no fundo do coração, no altar da crença e da fé, à luz da meditação. É Jesus, lembra-te sempre que o Mestre te aconselhará. Se o amigo terrestre falha, Jesus nunca falhará.